Sentra 2013 esse carro. Esse modelo vai até 2013. A gente fez uma substituição do amortecedor. Essa dica é para você aí que usa muito esses carros em rua de chão e vê que a durabilidade do amortecedor não é aquela durabilidade tão longa. Beleza? O que a gente fez aqui? A gente utilizou o amortecedor do Sentra 2014 a 2016. Qual que é a diferença? A estrutura dele é mais reforçada. A haste do amortecedor, aqui ó, esse amortecedor é o original dele que a gente substituiu. Essa haste aqui é 20 milímetros. O do 2014 a 2016 é 22 milímetros. Ele é um amortecedor mais estruturado, mais reforçado e aguenta muito mais tempo. Esse amortecedor aqui é uma atualização desse daqui. Então, galera, dá para pôr aqui originalmente aqui essa parte de baixo, tudo normal. A única coisa que você precisa mudar é o seguinte: a gente também substituiu aí o kit de coxim de amortecedor. Só que para usar esse amortecedor aqui do 2014 em diante, foi necessário reduzir essa bucha aqui em 3 milímetros. Você leva na torneirinha, pede para reduzir essa bucha e monta originalmente no carro. Essa ideia é para quem usa o carro muito em estrada irregular, piso irregular, muito em rua de chão, vai aumentar bastante a durabilidade do amortecedor. E lembrando que o preço comparado desse amortecedor aqui, original desse carro, com o do moderno, é o mesmo preço. A única diferença é que esse daqui é um modelo atualizado e vai durar muito mais tempo. Beleza, galera? Segue a gente para mais dicas aí.